fire. É preciso perseverança. You need to persevere. Perseverança. You have to persevere. E perseverar é desistir também. To persevere is to resist. Não, não vai perseverar. Otherwise you won't. Agora quero ouvir um testemunho só. Now I want to hear a witness. Who has a word to witness? Who has a witness? A testimony. Dá o microfone. Is the microphone? The gentleman from the police. Sobe um pouco para mim. The policeman is going to be giving a testimony. Okay. Yes, it's the father. Pastor. Bom dia, povo de Deus. Good morning, children of God. Embora que a minha voz tenha angina, even though I have some irritation in my throat, but I'm trying to speak to you. Houve um belo dia. There was a day. Evangelizar. I was evangelizing. Eu passei porque meu pai, quando ele costuma orar, my father was praying, Simão Toco. Always mentioned Simão Toco. Simão Toco já morreu desde muito but tempo. I said, Simão Toco is dead already. Why are you mentioning his name? Meu pai, não dele, Reverendo Pastor Armando Momifi. Reverend Armando is my father. E meu nome é Mariano Bernardo Fito. My name is Mariano. Costumo trabalhar nessa esquadra aqui da Ana Paula. I work in this police station nearby Ana Paula. Pertenço à igreja Mensagem do Último Tempo. And Message of Late Days is my church. Eu falei no pai. So I said to my father. O profeta já morreu. The prophet is dead already. Why you always mentioning him? Você não sabe nada. My dad told me you don't know anything. Um belo dia. One beautiful day. Estava evangelizando dentro do autocarro. I was preaching inside the bus. Passamos assim. We were passing by. Igreja, when I look at the church, falei, I said, what? Igreja, this church de mentira, is not a church of liars. Você vai ver igreja bonito, you see the church has infrastructure. Nada. You see inside there is nothing. Forgive me, Father. Porque não sabia. Because I didn't know. Eu disse já, o pastor está lá. Talvez é mentira, oh, they're just liars, you know. It's esse povo está perdido. A nice infrastructure, these people is lost. There's nothing inside. Eu não sabia. I didn't know. That's why I said coisa que eu vi na minha vida saw, que eu nunca vi. I've never seen before the things e na maneira que eu estou olhando. The way I'm seeing the leader. É gigante. No sonho que eu sonhei, Deus me mostrou. Naquilo que você estava a pensar, não é. So I had a dream and I say, whatever you are thinking. Voltou três vezes na minha vida, nunca sonhei assim. I've never seen three dreams at the same time in my life. I've never seen the prophet like that. Quando todo mundo assim estou sonhando. When I was sleeping, I had a dream. Estou o pai. I saw the leader, my father, was like a giant man, very tall. Ficou grande. Very huge. Mas tá me dizer. He was telling me. Olha bem. Oh, look at me. Look at me very well. Esse é Nuno. This, Nuno. Mas eu tô olhando. Será que isso não é magia? I was like, no. This is witchcraft. This is magic. How can this man be transformed? But the face that I saw was not this face. Deus está me dizendo, God is telling essa me, pessoa que você estava dizendo que já morreu, ele dead. Não morreu, he's not dead. Mais, he came back, mais, tá aqui, he returned and he's, here he is, glory to God. E veja o poder dele. Look at his power, que ele está, the way he is standing, na mão direita, in ele his tem right poder, he has power. Até pessoa que tem a sida, even pessoa que people that have HIV, já nascera, people não who could not pay kids. Ele já foi venenado. He was poisoned. O veneno não atuou. But the poison couldn't kill him. Eu meti poder. I put a power. Conforme ele está. The way he is. Você próprio vou te mostrar. You yourself mão, will show na mão direita dele. In his right hand. Ele vai curar muita gente. He will heal a lot of people. E na mão esquerda dele. On his left hand. Se ele está doente, ele vai se curar. Ele can Deus heal vai himself. Ouvir. E vai look at him and answer to me. Ele diz, and he told me, você que estás aqui, you that are here, para não te bater, I don't want to beat you up. So just go and witness. Kneel before him. Ask for forgiveness. Because he's a true prophet. But I do. Mas todo mundo I saw something Deus. Became no. Like a God.
Ele. No. Conforme eu estou lhe vendo. The way I'm looking at him. Seja na cabeça dele. Even his, at his head, at top of his head. Ninguém pode pegar. Nobody can ninguém touch pode tocar his a cabeça dele. Because eu his Deus head. Já consagrei. God has consecrated him. God has given strength. Ele tem dom. And he has the wisdom. Se você fazer acidente, ele te falar não sai. Because if you have accident, se você meter cabeça duro, you can prophesy before it happens. If you don't listen to him, it will happen. Clara, clara, sim. He can prophesy to you of dead life. A boca dele é lame. On his mouth, is like a sword. He can curse, he can bless you. A partir de hoje, você vai ser assim. If you're gonna be like him from today on, this is the way you're gonna be. Conforme eu estou, não quero ser amaldiçoado. The way I am, I don't want to be cursed. That's why I come here to ask for forgiveness. Father, forgive me. But I didn't know. Forgive me. I didn't know. I didn't know, Father, forgive me. You are a true prophet. Forgive me, Father. I didn't know. Forgive me, Father. Aleluia. Aleluia! Aleluia! Lendo o Salmo 32. Let's read Psalm 32. Psalm 32. 32. Psalm 32. Versículo 1. Verso 1. Up to 2. Diz assim a palavra do so Senhor. Say the word of God. Bem-aventurado aquele cuja a transgressão é perdoada. Whose sins are forgiven. E cujo pecado whose wrongs é coberto. Are pardoned. Bem-aventurado homem. Happy is the one a quem o Senhor whom the Lord não imputa maldade. Does not accuse of doing wrong. Quem o Senhor não imputa maldade, that's em cujo wrong, espírito in whose is free, não há engano. Aleluia! Aleluia! Bem-aventurado o homem cujo pecado é perdoado. Você não ofendeu ninguém. É Deus e Deus perdoa. God forgives. Muito bem. Aleluia. Quantos de vocês podiam ter fazer como fez o outro? How many of you would be this humble? Quantos de vocês podiam fazer o que ele fez? How many of you could do the same thing? Mas não fazem. Quantos ali? Quantos? How many? São muitos. So não é assim? So no aqui no templo são muitos. Não é assim? Even inside the temple, não conseguem fazer o que o outro fez. They cannot do the same e a fé dele salvou. And his faith saved him. His faith. A fé dele, his faith saved him. E você de coração duro. And what about you? Também te salvas? Have your heart. Will you be te salvas? Will you be saved with your heart? Não. No. Anazambi. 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 Estão cansados? You tired? Mato com Mazzoni. Mato com Mazzoni. Mato com Mazzoni. Andumba zizoni, andumba zizoni, matoko majoni, andumba zizoni, matoko majoni, andumba zizoni, matoko majoni, andumba zizoni, andumba zizoni.